Olá, beautiful people, aqui é o Thiago Leonardo. Agora eu vou ensinar para vocês como vocês podem utilizar as quatro opções para fazer beats que o FL Studio dá para vocês, que é a opção kick, clap, hat, snare. Ok? Então são essas quatro opções que a princípio o programa dá para você quando você abre o programa. Então já falei na aula passada sobre tempo, né? Sobre batidas por minuto. Não vou voltar nisso. Se você não viu, veja o vídeo anterior. Então eu vou definir que o meu beat que eu vou fazer agora, ele vai ter 95 batidas por minuto, ok? Então eu vou vir até aqui onde está o número 130. Vou utilizar a barra de rolagem do mouse. Barra de rolagem não. Acho que é a rolagem do mouse. Eu vou até o número 95. Eu estou girando ele, né? A barra de rolagem para trás. Deixar aqui zero. Quero que fique tudo marcadinho. Olha, então esse beat que eu vou fazer agora, ele vai ter 95 batidas por minuto. Deixa eu apagar essas batidas que eu fiz aqui. Primeiramente eu vou começar com kick. Só que para me ajudar, eu vou utilizar o metrônomo. E como é que eu faço para ativar o metrônomo? É só eu vir até esse ícone aqui, clicar em cima dele e ele fica azul. Se eu quiser verificar se ele está funcionando, eu clico no play, né, aqui, ou senão eu utilizo o espaço do teclado. Esse é o metrônomo e ele está sendo utilizado em 95 batidas por minuto. Então, começando com o kick. Primeiramente, para eu ativar o kick, que é esse primeiro, eu vou clicar na bolinha verde, se ela não tiver, na bolinha cinza. Se ela não tiver ativada assim em verde, eu tenho que ativá-la, porque senão fica mudo, ok? Eu vou escolher aqui, vamos ver. 1, 2, 3, 4. Tá? Eu vou utilizar, vou marcar aqui as opções de 4 em 4. Então, 1, 2, 3, 4. Fiz 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. E 4 vai terminar aqui. Beleza. Vamos ver como é que ficou a sonoridade desse beat com 95 batidas por minuto, utilizando o cronômetro. Cronômetro não, eu esqueci o nome. Tá, em suma, depois eu vou lembrar. Vamos lá, vamos ouvir. Reparem que o programa ele está repetindo as mesmas batidas, tá? Se eu não dou pause, ele fica repetindo infinitamente até que eu clique em pause e eu stop. Então, beleza. O kick ficou até legal. Vamos tirar, então, aqui o metrônomo. Isso, agora eu lembrei. O metrônomo. Agora eu vou ouvir o kick puro sem o metrônomo para me guiar. Ok. Agora eu vou usar a segunda ferramenta, que é o clap, que seria as palmas, tá? Então, vamos ver. Vai ficar tum, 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 clap. Tum, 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 clap, tá? Interessante disso, gente, que essa criação de beats, ela vem muito da sua capacidade de imaginar sons, tá bom? Então, vai depender muito da sua criatividade. Vou ativar o clap, é só clicar na bolinha e fazer com que ela fique verde. Ixi, não ficou do jeito que eu queria, porque ficou atacando e não estava no tempo certinho que eu esperava. O que eu vou fazer? Eu vou deixar o kick no mudo, clicando na bolinha verde, vou fazer ela ficar cinza.
e vou trabalhar só com o clap aqui. O que que eu estou imaginando? Uma batida de 95 batidas por minuto, em que o clap aparece em momentos estratégicos. Vamos lá. Vou usar o metrônomo agora para me ajudar. Ativei ele aqui e vamos apertar o play. Não. Então não é aqui. Vamos ouvir novamente o metrônomo. Pera aí. Um, dois, três, quatro. Então aqui, ó. Eu ouvindo meus pensamentos, né? Um beat que eu tô pensando, então vai ser um, dois, três, quatro. Esse aqui. Vamos ver como é que fica. Play. Quatro. Um, dois, três, quatro. Não, tá adiantado. Mas pra cá. Um, dois, três, quatro. Não. Pra cá. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Isso. Tá vendo? Passo a passo você vai montando a sua música, se você pensar e ir cantando junto, utilizando o metrônomo para te auxiliar, tá? Agora eu vou deixar ativado o kick e o clap, os dois juntos, para ver se vão casar as notas. Isso, olha, deu certinho, tá? Então agora eu vou silenciar o kick, vou silenciar o clap e vou trabalhar com o hatch. O hatch, eu estou pensando assim numa melodia que fique contínua, né? Então eu vou pensar de ele suando de dois em dois. Então, um, ele começa aqui, depois eu pulo um, dois, vou pro terceiro, um, dois, vou pro terceiro, um, dois. Vou pro terceiro, um, dois. Vou pro terceiro, um, um, dois. Ops. Um, dois. Seria aqui, né? Mas como eu não quero que case junto com essa outra, com esse outro aqui, eu vou tirar esse aqui. Beleza? Ou melhor, o que eu vou fazer? Vou deixar esse último aqui e vou tirar o primeiro, tá? Utilizando o metrônomo para me ajudar, vou verificar se tá ficando no tempo certinho. Pam, exatamente isso que eu quero. Vamos ouvir agora o kick e o clap e o hatch, os três juntos, para ver se tá saindo uma coisa legal. Yes! Harmonia. É isso que você tem que procurar ao fazer os beats, encontrar uma harmonia entre todos os instrumentos que você vai utilizar, beleza? Eles têm que soar cada um no tempo correto, mas de maneira harmoniosa. Bem, agora eu vou silenciar o kick, o clap e o hatch e vou trabalhar com outro, que é o snare, que ele tem uma batida também um pouquinho mais forte, tá? O que que eu imagino? Vou ouvir o metrônomo e depois eu vou chegar num parâmetro. Um, quatro, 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 um, e só você ver como o metrônomo me ajuda. Eu tô pensando então numa que ele vai alternar em cada vez que eu falar quatro. Então vamos lá. Opa, vamos lá. Um, quatro, um. Não, tá adiantado. Vai ser aqui, eu acho. Vamos lá, dá play. Pera aí. Um, quatro, um. Mais pra cá. Vamos lá. Um, quatro, um, quatro. Não, mais pra trás. Vamos lá. Um, quatro, um, quatro. Não. Um, quatro, um, quatro, um, quatro, um, quatro. Exatamente. Agora sim ficou na melodia assim mais próxima que estava na minha mente, né? Próximo do que eu estou imaginando na minha mente. Vamos agora ativar as quatro ferramentas para ver se elas vão ter harmonia, as quatro juntas.
Apertando espaço, ouvindo no play aqui, nós vamos ouvir. Pronto! Acabei de montar uma melodia, um beat, utilizando um FL Studio. Então, gente, esses são os passos iniciais para que você possa fazer a sua música, tá? Depois, em outras videoaulas, eu vou ensinando para vocês outros passos de maneira bem calma e tranquila para que vocês entendam o que eu faço aqui, para que vocês também possam testar aí na casa de vocês e arrebentarem fazendo as músicas que vocês tanto sonharam de maneira autoral, ok? É isso aí, vejo vocês no próximo vídeo. Se inscreva no meu canal, curta, compartilhe. Beijão de Belo Horizonte, fui!